Eu estava para elogiar o nosso Dilophosauro, mas ele acabou de eliminar aqui um Galimimus. Ele só tava bem na paz ali, o Dilo. Tava caçando cabritossauros, pegando aquela comida aqui que a gente deixa aqui, sabe? Mas dessa vez ele foi lá e caçou. Pô, é a primeira caçada dele, então tudo bem, a gente releva dessa vez. E aqui tem um Carnotauro caçando novamente um dos líderes dos anquilossauros. Mais uma vez ele vai tentar pegar o Alpha tá bem aqui, ó. E o Carninho tá aqui de boa. E tem um Gale correndo, velho. Outro Gale que vai chegar aqui no território dos Carnotauros. Na última vez você sabe o que aconteceu, né? Galimimus virou comida. E bom, a pedidos de vocês aí então, temos os nossos novos dinossauros aqui para o Safari, que é o Stegossauro, o Pac e o Iguanodonte. O Stegossauro a gente vai colocar o nome de Will, e o Pac a gente vai colocar o nome de Rachacrânios. E também no outro pedido a gente tem aí a manada de Iguanodontes com o nome Tenonto no líder. Vamos ver se a gente vai conseguir achar aqui um Iguanodonte que receberá este título, este nome magnífico, Tenonto. Nem é uma referência, né? Nem é uma referência. E quem sabe o Will também seja uma referência aí, o Will. Bom, é isso então. Acho que já dá pra gente liberar aqui. Vamos lá, liberar o pack. E já vou liberando na sequência os Iguanodontes. Aqui desse lado tá pronto também. Então, liberando. Finalmente aí o nosso Steve Baladeiro terá um companheiro, um Stegossauro. Pediram para colocar até uma manada de estego, mas eu vou segurar um pouco porque como eu vou, né, ir para outro... Ih, rapaz, o Galimimus foi caçado aqui, mais um Galimimus, coitado, né? Se bem que os Galimimus são a ração, né, da galera, então tudo bem. Voltando ao assunto aqui, eu não vou colocar manada de estego porque a gente irá migrar. Na verdade, de novo eu falei migrar, né, mas não é migrar o certo. A gente irá visitar outro safari. Beleza? Como eu disse no episódio passado, no final desse episódio a gente vai sair daqui da ilha e ir para outro lugar, explorar novos horizontes. E bom, o Paxefalo já saiu aqui, então já podemos nomear o Meliante de Rachacrânios. Beleza, eu vou deixar sem ali mesmo, vai ficar sem, mas tudo bem. Agora vamos esperar aqui mais Iguanodontes saírem. Opa, já temos o Stegossauro pronto. Tem que liberar, né? Liberar. Deixa eu ver aqui se tem um líder já. Tem aqui, ó. Este, então, será o que irá receber o nome de Tenonto. O nosso querido Iguanodonte Tenonto. Aí, pronto. Tá o nome de Tenonto aí no Maravilha. Tem dois alfas, na verdade. Ih, rapaz. Tem dois alfas? É sério? Então irá se formar duas manadas, duas famílias distintas. Olha só que interessante. E aqui temos alguns galimimos já observando ao redor para ver se tem algum predador. Nem tem nenhum predador, né? Ninguém viu nada. Não tem nenhum predador. Tá barra limpa aí. Ih, rapaz, o Tiranossauro já viu. Ah, não. Vai pegar. Ou será que não? Só tá passando. Tá com fome o Bucky? Mais ou menos. Mais ou menos. Ele pode querer caçar se quiser. Mas por enquanto parece que ele tá de boa. Os galimimos estão indo pra lá agora. Eu acho que eles vão ficar por aqui mesmo. Pelo menos o nosso parque aqui tá ficando lindo, né? O nosso safari tá ficando gigante. Tá o nome de Will aqui, pronto. E já temos todos. O Tenonto, o Will e o Rachacrânios, que eu não sei onde é que ele tá. O cara tá se camuflando. Aqui tá ele, ó. Beleza. Um paquezinho, né? Básico, no caso. Bom, o Puck tá aqui passeando agora de boa, na moral. O Carnotauro tá aqui em cima tentando caçar um dos líderes aqui. Um alfa dos anquilossauros. E o Dilophosauro, cadê o Dilophosauro? Tá aqui passeando no meio dos galimimos. E já vai pegar um aqui, ó. Tá de costinha, chegamos em uma boa hora. Em mais uma caçada sinistra do Dilophosauro. E pegou. Saltou em cima. Tacou dentro da água. E é isso aí. Deixa eu ver, cadê o Buck? O Buck tá aqui, ó. Fica aí, Buck. Fica de boa. Não precisa caçar ninguém, tu nem tá com fome. Quer dizer, mais ou menos. Ai, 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 já se virou. Espero que ele não ca... É o Tenonto ali? Ah, não, não é. Não é o Tenonto, não. É porque eu vi o líder aqui, mas... Nem sei onde ele tá mais. Pera, ele passou o cargo? Ele passou o cargo, velho. Ele passou o cargo pro outro. Mas o T-Rex acho que vai caçar o líder, o alfa dos Iguanodontes. Porque tá bem próximo, pelo menos eu acho.
Tá, o Teresina tá aqui. Eu tava pensando aqui agora, galera, enquanto eu tava observando aqui, raciocinando, e lembrei que quando a gente sai, geralmente acontece alguma catástrofe, né? Vocês lembram que quando eu saí, brotou um monte de raptores? Tem uma outra vez lá que eu saí e tinha o Indoraptor, teve uma outra vez que eu saí e chegou o Thanos, teve a outra vez que eu saí e chegou o Shadow, o Tiranossauro Rex lá, fez uma loucura, né? Destruiu tudo. Lembra quando eu saí das instalações dos nossos pesquisadores? Eu sei que a gente já teve muitas aventuras aqui, meteoro, já teve invasão militar, já teve Vale dos Híbridos, teve muita coisa louca também, então, galera, eu já nem me surpreendo se a gente voltar aqui e tiver, sei lá, alguma coisa sinistra. Eu espero que não, espero que a gente volte e tudo esteja bem, né, pra pelo menos variar um pouquinho. Glória a Deus, glória a Deus. Ó, o Carnotauro ali, opa, ó, o Carnotauro já tá atrás aqui do Zang. O Zank não tô gostando nada, velho. E eu acho até que eu vou colocar mais Zank de repente. Já que a gente vai sair, vamos colocar um pouquinho mais de Zank só. Né? Não tem problema, não tem problema. Vamos colocar aqui, ó. Aqui tá bom. Vou botar mais dois Zank só. Pronto, mais dois. Deixar o nosso safari bem bonito. Aí, botar Galimimos. Quase esqueci, velho. Quase esqueci que a gente coloca Galimimos agora. Todo o episódio, todos os episódios a gente coloca Galimimos. Pelo menos quatro, no mínimo. Pronto, 4 galimimos. Já vai reconstituir aqueles galimimos que a gente perdeu, que eu acho que foram os dois. Acertou. Coitado dos Drills, eu fico imaginando o frio que eles devem estar passando. Tô até migrando aqui, tentando achar um local mais quentinho para eles. Calma, Drill, calma. Fiquem tranquilos aí. E é uma manada gigante, velho. Olha quantos, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem 11 Driossauros aqui. Marchando para o norte do safari, no caso. Aqui temos o Will. O Will ainda não encontrou o Steve, velho. Cadê o Steve? Ah, o Steve tá aqui, ó. O Steve que virou o líder agora. Mas a Steve, velho. Mas a Steve virou o líderzão do grupo. O Destruidor, obviamente, é o Alpha. O Alpha do Destruidor aqui vai ser infinito, né? Nunca vai perder o cargo. O cara é o Destruidor mesmo. Quero ver enfrentar o, sei lá, alguém chegar ali e tentar pegar o trono dele, né, no caso. Impossível. Tá, aqui os Anquilossauros são de boa e já temos aqui pra liberar os Galimimos. Liberando aí mais Galimimos. Aqui desse lado ainda tem os Anquilossauros que estão 60%. Então tá tudo suave. Aqui temos o Dilophosaurus que está mais ou menos, né, com fome também, que nem o Tiranossauro Rex. Aqui tem os Iguanodontes conversando entre si, fofoqueando aí sobre o safari. Que feio, hein? Brincadeira, é reunião pra ver onde é que eles vão migrar, provavelmente. E o safari tá meio lotado, né, pelo que eu tô vendo. Vocês lembram, há dois episódios atrás, ou um episódio atrás, a gente quase não tinha herbívoro mais. Agora já tá super vivo o nosso safari. Se recupera rapidamente. Uma coisa muito boa. Perfeito. E pensar que o Timaçauro tava eliminando tudo, né? Herbívoro, carnívoro, não sobrou nada. Ainda bem que o Buck conseguiu parar ele, porque senão provavelmente ele teria destruído todo o safari. E temos mais anquilossauros agora chegando. Ah, espero que eles cheguem para este lado aqui da ilha. E o Carnotauro tá vindo pro meio, velho. Ah, não. O Carnotauro tá vindo pro meio, velho. Vai querer tretar. Certeza. O Buck ali embaixo. Ainda bem que o Buck tá longe. Agora ele migrou lá pro sul da ilha. Ó, tá indo pra cá. Ih, rapaz. Tá correndo ali, ó. Vai dar de cara com o Destruidor, ó. O Jojo tá aqui. Cadê o Destruidor? Tá aqui, ó. Tá migrando. Tá levando a manada dele pra outro lugar. Esperto, inteligente. O Carnotauro acabou de pegar um cabrito aqui no meio da água, que eu nem tinha visto. Eu estava observando aqui quais outros dinossauros a gente pode colocar no nosso safari. E eu decidi colocar mais Mutaburrasauro. Vou colocar esse aqui, ó. Já coloquei até os outros, já estão para criar. O nosso grupo aqui de cientistas já estão criando o DNA deles para liberar depois de conseguir fazer os dinossauros. E bom, pelo menos o nosso safari agora vai estar bem vivo de herbívoro. Não podemos reclamar mais. Cheião. Tem pouco carnívoro até. Tem o Buck aqui, tem, né, que eu já falei, o Carnotauro, tem o Dilophosaurus. Claro que quando a gente retornar depois da nossa ida
para o outro safari. Eu vou colocar mais carnívoros, isso é certo. Então não se preocupem aí quem está querendo que tenha mais carnívoros. Iremos ter, claro, com certeza. Eu só vou dar uma olhada nesse outro safari. E aproveitando então que eu tô falando dele, eu acho que já tá na hora da gente ir. Então vamos lá, né? Pegar aqui, pilotar o nosso helicóptero e bora lá. Vamos para a outra ilha, que se eu não me engano é pra cá, ó. Acho que é pra cá. Vamos lá então. Bora! Valeu aí, pessoal! Fiquem bem! Eu espero que nada aconteça de errado com o nosso safari enquanto eu estou viajando. Bora lá! Vambora!